ZYA 250. TV em Tempo. Uma emissora do Grupo Ramã Neves de Comunicação. Governo brasileiro faz acordo com o Ministério da Defesa peruano para reforçar a segurança nas fronteiras. O recrutamento de indígenas para o narcotráfico tem preocupado. Marinha do Brasil autoriza a reabertura do porto de Parintins. Últimas horas para a compra dos presentes e os filhos apostam em produtos criativos e personalizados. Policial militar é baleado durante tentativa de assalto em uma lanchonete na Cidade Nova, zona norte de Manaus. E no esporte, campeonato de Muay Thai seleciona competidores para disputar Brasileirão da modalidade. Tudo isso e mais você vê agora no Jornal em Tempo deste sábado, que já começou. Olá, boa noite. O recrutamento de indígenas para o narcotráfico tem preocupado as autoridades das fronteiras do Brasil com Peru e Colômbia. O governo brasileiro fez um novo acordo com o Ministério da Defesa peruano para reforçar a segurança. O grupo de turistas que passeia pela região de fronteira veio da Colômbia. Eu pergunto para esta colombiana se ela se sente segura aqui. E ela diz que sim. Sim, estamos seguras, creio. Mas não há policiamento do lado brasileiro. O único posto da Força Nacional está fechado há pelo menos 6 meses. Pra cá tem que pagar, agora pra cá não, entra o que quiser. Já a polícia colombiana controla a entrada de pessoas e alimentos. O posto da Receita Federal fica aberto o dia inteiro no país vizinho. O fiscal diz que controla a entrada de alimentos e outros insumos usados na agricultura. E que tem tido problemas. Então, controlamos o que são insumos, bovinos, ração para aves, todo o que seja para animais ou na parte agrícola. A avenida que separa as cidades de Tabatinga, no Amazonas, e Letícia, na Colômbia, é movimentada. Um posto de atendimento ao migrante é o apoio para quem busca ajuda. Quem atende é esta brasileira de origem indígena. Ela já recebeu meninas de aldeias vítimas de maus tratos. Tem gente ameaçada que vem em busca de ajuda? Sim, sempre chega aqui pessoas assim que é de maltratos, pessoas que, principalmente na fase da adolescência, as meninas de 14 anos, 15, que saem, a mãe vem aqui, o pai procura ajuda. Gente. Brasileiros ou estrangeiros? Brasileiros e estrangeiro também. Sim. O rio que passa em Tabatinga é o Solimões. Do outro lado fica a cidade peruana de Santa Rosa. Embarcações sobem e descem a todo momento. E o movimento em terra também é grande. 4 horas da manhã já tem movimento. Já. E é sempre muita gente assim o tempo todo? Com certeza. Aos nossos olhos, nem tem problema. É um porto como qualquer outro de uma cidade do interior, onde saem e chegam muitas mercadorias. Mas as autoridades sabem que lá no Rio Solimões, o tráfico é intenso. Difícil é identificar os traficantes. Eles se misturam no meio dos moradores da área e vendedores do porto. E recrutam ribeirinhos indígenas para transportar drogas. Isso tem preocupado a Polícia Federal. Os índios, eles, como cidadãos brasileiros, estão sujeitos a essas questões, esse envolvimento com o tráfico de drogas. E nós estamos aptos a cooperar com a FUNAI, caso ela nos inste a participar de algum projeto que venha a proteger essa população. O assunto foi discutido em uma reunião entre os Ministérios da Defesa do Brasil e do Peru. Um novo acordo vai permitir que as polícias trabalhem em parceria. O ministro da Defesa do Peru admitiu que é preciso reforçar o combate ao narcotráfico. Para combater o tráfico de armas, para enfrentar as ameaças transnacionais. Segundo a ONU, Colômbia e Peru são os maiores produtores mundiais da folha de coca, usada na produção de cocaína. E o Brasil, o principal consumidor no continente. E essa fronteira entre Brasil e Peru, a partir de agora, estará muito mais fortalecida, estará muito melhor fiscalizada e, obviamente, dando uma contribuição para reduzir a capacidade operacional do crime no Brasil. Autoridades peruanas e brasileiras reuniram por mais de 2 horas em Tabatinga nesta sexta-feira. Discutem como melhorar o combate ao narcotráfico. Seja na nossa fronteira, seja nas nossas cidades, porque essas ameaças, muitas delas, passam pelas fronteiras, como é o crime organizado. As calhas dos rios devem receber reforço.
e a ideia é basicamente de incrementar e aumentar a coordenação com os demais países. Tanto com o Peru como com a Colômbia, nós temos cada vez mais operacionalmente trabalhar na parte que toca a Marinha, né, na calha dos rios principais. Nós temos incrementado as operações conjuntas. O ministro da Defesa já havia visitado a região no começo do ano, quando anunciou um investimento de 470 milhões de reais para proteger as fronteiras brasileiras. Dos 14 países da América do Sul, o Brasil faz fronteira com 10. E o Amazonas tem 3 regiões de fronteira. E a Marinha do Brasil autorizou a reabertura do porto de Parintins. Ele estava fechado desde ontem, depois de um vazamento de óleo. Operários contratados pela direção do porto de Parintins conseguiram, por volta das 2 horas da madrugada de hoje, concluir o trabalho de soldagem do elo da principal balsa de operações de embarque e desembarque de passageiros e cargas, que havia rompido no dia de ontem. Com a conclusão dos serviços, a Marinha do Brasil suspendeu a interdição parcial do porto. Nós recebemos o porto com essas limitações, né? Tinha 2 olhares aqui quebrados, né? Contratamos aí uma equipe de soldadores, vieram para cá. Ontem nós ficamos aqui para tentar consertar no menor espaço de tempo. Além do problema do elo rompido, que provocou a interdição parcial do porto por 24 horas, o porto de Parintins enfrenta um outro problema. O certificado de segurança de navegação está com prazo vencido. Para renová-lo, a administração está fazendo os ajustes necessários para que o porto, da próxima semana, possa ser vistoriado e, assim, o certificado renovado. Um acidente envolvendo um micro-ônibus e um caminhão deixou 3 feridos na madrugada de hoje. Foi na zona norte de Manaus. O micro-ônibus fazia rota para uma empresa de transporte quando foi fechado por um carro de passeio e colidiu com a traseira de um caminhão que estava estacionado mais à frente do semáforo, batendo ainda no muro de uma loja. 14 pessoas estavam no veículo. O Corpo de Bombeiros informou que o motorista ficou preso nas ferragens, foi retirado pela equipe de resgate e levado ao Hospital João Lúcio com uma fratura na perna. 2 outras pessoas ficaram feridas e foram atendidas pelo SAMU. Todos passam bem. Daqui a pouco, cemitérios da cidade são preparados para receber homenagens no Dia dos Pais. É já já.